Fala, meu povo! Ed Silva com mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou mostrar para vocês um defeito que todos os donos de Rai 50 Turbo estão enfrentando. Minha gente, trata-se desse defeito aqui na corrente, porque todos esses parafusozinhos aqui da coroa está, quando não, se for original, está se quebrando, e se não for original, se for de aço, está folgando. Então, minha gente, quando vocês sentirem um barulho diferente na corrente, vocês venham aqui, dê uma rochadinha nesses parafusos, tá? Olha, esse parafuso aqui, ó, que geralmente ele folga com a vibração. Esse parafuso está folgando, minha gente. Então, ó, vocês, quando escutar um barulhozinho estranho na corrente, esses 4 parafusos daqui tem que ser arrochado, minha gente. A corrente, olha, vocês arrochem também a corrente, porque ó, essa distância aqui no caso da minha tá folgada. Olha a distância. Essa distância aqui tem que ser entre 1 centímetro, eu acho que 1,5 cm é o suficiente. Vocês podem olhar que aqui, olha, ela tá folgando. Então vou arrochar a corrente aqui, tá vendo? Que é para a corrente ficar bem arrochadinho. Essa minha aqui eu senti um barulho na corrente e quando eu fui olhar era justamente esses parafusos daqui da corrente que estavam folgados. Então muita gente está tendo este problema e acha que é essa borracha aqui, olha, porque aqui tem o passador de corrente aqui, ó, nesse canto aqui, ó. Aí essa corrente aqui, ela rala aqui em cima, ó. Tem que estar lubrificadozinho, bem lubrificadinho a corrente para não consumir essa peça aqui. Então é difícil, tá? Vocês têm que arrochar os parafusos da corrente quando sentir um barulho diferente, porque as pessoas estão achando que é isso aqui, só que não é isso aqui, é esses parafusos aqui da coroa que folga. Então vocês arrochem, quando esquenta, aí essa peça aqui se dilata e ela acaba folgando. O ideal é vocês colocar uma porcazinha por dentro, coloca uma porca por dentro dessa peça aqui, manda o mecânico colocar em cada cabeça de parafuso uma porca, que ele nunca mais vai folgar, minha gente, certo? E esse barulho que escuta é semelhante a esse barulho que tá aqui. Então, correntezinha arrochada, vou arrochar agora, tá? Bem lubrificadazinha, aí vocês não vão ter problema, tá certo? Então, muita gente me pergunta, Ed, por que tá acontecendo que essa moto ela folga muitas peças? Minha gente, o que folga essas peças é justamente a vibração, ó. Então aqui, ó, se ela tiver, a corrente tá folgada, se ela tiver bem arrochadinha, tá show, vocês não vão sentir barulho nenhum, tá certo? Então esse é mais um vídeo do canal, um videozinho curto só para orientar o pessoal aí que tá, né, que está em dúvida. Então vocês, essa minha moto, ela tem pouca quilometragem, mas apesar da vibração, ela já faz esse processo aí. Então se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa aquele like para ajudar de Silva, é nóis, tamo junto e fui!